Olá pessoal, vamos para mais uma notícia aqui no canal. Mas antes de mais nada, é muito importante que você se inscreva no canal, ative o sininho de notificações para não perder nenhum de nossos vídeos. Além disso, pedimos a vocês que deem um joinha para melhor divulgação de nossos vídeos para outras pessoas. Sem mais enrolação, vamos para a matéria. Segundo o site de notícias Metrópolis, nas últimas 48 horas, a Polícia Militar do Distrito Federal, a PMDF, perdeu mais dois homens para a Covid-19. Eles perderam a batalha para a doença nesta quarta-feira. A informação foi confirmada em reportagem pela corporação. Os dois militares estão entre as dezenas de profissionais da PM que morreram em decorrência da Covid-19 neste ano. Oficialmente, entre os policiais militares da ativa, a PMDF confirma 34 mortes pela mesma causa. O nome dos militares é Alberto Oliveira e Carlos Pereira. Para ver a matéria completa, clique no link da descrição.